11 horas e 37 minutos, a gente volta agora com o TV Mar News e hoje é segunda-feira, é dia de receber nosso amigo aqui, Arnaldo Ferreira, jornalista, trazendo todos os detalhes para a gente da situação política aqui de Alagoas. Bom dia para você, Arnaldo. Seja bem-vindo mais uma vez ao nosso estúdio. Quais são as novidades dessa semana? O que é que a gente tem? Parece que tem férias acabando, não é isso aí? É verdade, dos grandes trabalhadores brasileiros, eles devem estar muito cansados, porque eles têm direito a duas férias por ano. Pois é. É que acaba o recesso parlamentar no Senado, na Câmara Federal, nas 27 Assembleias Legislativas e mais de 5.500 câmaras de vereadores. Trazendo essa conversa aqui para Alagoas, né, acaba o recesso de meio de ano, porque no final do ano ainda tem mais um recesso de quase 3 meses. Eles trabalham muito. Olha, a Assembleia Legislativa, nós teremos aí duas discussões importantes. Ela começa com recebendo a LOA. A LOA é a lei de orçamentária, é o orçamento previsto para o próximo ano, que os deputados vão votar, é algo em torno de 20 bilhões de reais, 2 bilhões a mais. Além disso, vai votar o PPA, o Plano Plurianual. Tá? As câmaras de vereadores também vão votar o PPA dos prefeitos. O plano plurianual é o projeto de 4 anos de como o governo vai aplicar os recursos, as prioridades da gestão, o que ele pretende fazer com reforma agrária, educação, saúde. Então vai traçar as metas do governo de 4 anos, dos próximos 4 anos. E a LOA é a lei orçamentária anual. Todo ano a Assembleia Legislativa vota a LOA. A LDO já foi aprovada em maio passado. Portanto, então vamos ter essa discussão que é no cunho econômico, mas vamos ter também grandes discussões sociais. Mas nos bastidores políticos, nós teremos eleições municipais no próximo ano. Então vai ter movimentação, muita movimentação nas câmaras de vereadores, que vão ser definidos quem vai ser candidato à reeleição, quem vai apoiar o candidato a prefeito nos 102 municípios. E é importante lembrar também a 2 milhões e 200 mil eleitores alagoanos para ficarem atentos, porque aqui tem disputa entre duas grandes forças políticas. Uma do MDB, que é presidido pelo senador Renan Calheiros, que é o maior partido político de Alagoas. Tem 2 senadores, a maioria dos deputados federais, quando não é do MDB, apoia o MDB. O governador Paulo Dantas, o presidente da Assembleia Legislativa, entre os 27 deputados, 14 são do MDB. A maioria dos prefeitos e a maioria dos vereadores. Portanto, vai querer aumentar essa base política, porque o MDB está de olho nas eleições gerais de 2026. E a segunda força política que também quer se cacifar é o PP, que é presidido pelo presidente da Câmara Federal, o deputado Arthur Lira, que quer aumentar a sua base política. É a segunda força política do Estado, né? Tem aí o apoio do prefeito de Maceió, JHC, do PL, que é candidatíssimo à reeleição, ainda não tem um vice, tem uma movimentação intensa aí em torno desse vice. Os vereadores têm um apoio maciço dos vereadores de Maceió e nas câmaras municipais também o PP é muito forte e tem apoio também significativo da maioria dos prefeitos. Portanto, esse é o momento da gente prestar atenção no serviço, hein? É verdade. Agora, Arnaldo, a gente percebe também dentro da Câmara aqui de Maceió que a gente tem aí duas grandes promessas para esse segundo semestre. Exatamente. Né? A questão do plano diretor e a votação do que será feito com o grande montante que foi conseguido através da indenização da Braskem ao município de Maceió, né? Para a criação do fundo de amparo ao morador. São duas questões que estão em pauta e devem movimentar bastante esse segundo semestre. É verdade. O plano diretor já deveria ter sido votado. Ele já caducou o plano diretor. Tanto é que as pessoas constroem na cidade espigões e tudo. Tem que ter um limite, tem que ter um teto, tem que ter uma régua. Como não tem plano diretor, o daqui já venceu há 15 anos, ele é renovável de cada 10 anos. Já deveria estar, já ter sido votado desde quando o prefeito JHC assumiu. Ah, uma promessa de que no segundo semestre, talvez até meados, final de agosto, esse plano diretor chegue à Câmara dos Vereadores. E a outra é, o que faremos com 1,7 bilhão de reais, que é essa indenização da Braskem? Os vereadores vão ter que prestar atenção nesse dinheiro, porque no ano que vem tem o quê? Eleições municipais. E a gente fica de olho aqui. Arnaldo, muito obrigada mais uma vez pela tua participação, tá bom? Muito obrigado também. Foi rapidinho, né? Semana que vem tem mais.
Olha só, gente, a Caixa está depositando uma fatia de 12,7 bilhões de lucros do FGTS na conta dos trabalhadores. A distribuição já começou e termina nessa segunda-feira. Corre lá para ver se de repente você recebeu, né? Vamos saber, então, quem deve receber e quem não recebeu? Agora, Fernando Palmeira traz para a gente todos esses detalhes. É isso aí, Porlane, uma excelente notícia para os trabalhadores com carteira assinada que tem o FGTS, que é o Fundo de Garantia por Tempo de Serviço. O governo federal, através da política de prestígio do Fundo de Garantia por Tempo de Serviço, liberou nada menos do que mais de 12 bilhões de reais em lucros, dividendos aí para o trabalhador que até o ano de 2022 tinha saldo na conta, tem no caso saldo na conta do FGTS. Começou na quinta-feira, dia 27 agora, e vai até o dia 31. Portanto, fique atento a todos esses trabalhadores e trabalhadoras. A cada R$ 1.000 na conta, lá no Fundo de Garantia por Tempo de Serviço do Trabalhador e da Trabalhadora, ele vai receber R$ 24,62. A distribuição é exatamente desses dividendos de lucros, a participação do trabalhador naquilo que estava depositado desde 2022 na sua conta no Fundo de Garantia por Tempo de Serviço, o dinheiro do trabalhador aí voltando nesses dividendos. Importante essa notícia, e você que tem o seu Fundo de Garantia por Tempo de Serviço, o FGTS, não perca tempo. Veja o seu saldo e vá buscar também o seu dinheiro. Com as imagens de Chico Nogueira, Fernando Palmeira para a TV Mar da organização Arnoldo Melo, no canal 525 NET. Claro! E olha só, gente, a partir de hoje, 35 aparelhos celulares vão ficar sem o funcionamento do tradicional aplicativo que a gente faz a troca de mensagens, o WhatsApp. Fernando Palmeira traz para a gente também esses detalhes. Ninguém hoje pode ficar sem um celular, isso todo mundo sabe, né? Todo mundo aqui, ó, com a mão e de olho no celular. Mas com relação aos aplicativos, que são parte de todo esse sistema, dessa dependência de comunicação, não apenas interpessoal, mas a comunicação com todo o globo terrestre, a globalização da comunicação. É que WhatsApp, que é o mais popular dos aplicativos de troca de mensagens, vai parar de funcionar por pelo menos 35 tipos de aparelhos celulares que se tornarão obsoletos a partir de agora, desses 31. Portanto, a lista desses celulares conta com celulares que teriam sido fabricados ali pelo ano de 1980, início, 90 mesmo. E aqui a lista de conta desses celulares. Diversos fabricantes como a Apple, Samsung, LG, Huawei e outras marcas. No entanto, a marca com mais aparelhos na lista é a LG, com 15 modelos que terão que ter um fim de uso por parte daqueles que não deixam o celular. Portanto, se você tem celular antigo, lanterninha, por exemplo, tão conhecido, esse você não vai mais contar para ter a facilidade das redes sociais e das redes de informação internacional. Portanto, fique de olho, se o seu aparelho, o velho lanterninha, que é um deles, está nessa lista aí, você vai ficar sem o alcance para as devidas comunicações. Quase mais de Chico Nogueira, Fernando Palmeira, para a TV Mar da organização Arnoldo de Melo, no canal 525 NET. Claro. Fica de olho, né, gente? Olha só, na intenção de evitar acidentes, moradores do bairro Jardim Tropical, em Arapiraca, cobram a instalação de redutores de velocidade em uma das principais vias da cidade. Vamos acompanhar agora os detalhes com Rogério Nascimento. Nossa reportagem veio até aqui, o bairro Jardim Tropical, cidade de Arapiraca, Avenida Lameia Filho. Uma reivindicação, uma reclamação dos moradores sobre a saída de veículos e entrada. A reivindicação aqui é solicitando a instalação de redutores de velocidade e também semáforo na entrada principal do bairro Jardim Tropical. Mas quem vai falar melhor sobre isso é o presidente do bairro, o Regis Monteiro. Então a gente reivindicou da SMTT a instalação de uma faixa de pedestre aqui com um semáforo, porque só a faixa de pedestre não resolve, entendeu? O redutor de velocidade também não resolve. Então, o que resolve mais é
a faixa de pedestre juntamente com o semáforo, para que as pessoas possam. Você pode observar que o pessoal não pode passar de lá para cá nem de daqui para lá, porque os motoristas não dão a vez ao pedestre. E, Regis, dá para perceber que aqui é o principal acesso à cidade de Arapiraca, o centro da cidade. E a movimentação aqui é intensa de veículos, hein? Sim, sim. Aqui a gente pode dizer que é o principal bairro, né? E não tem segurança nenhuma para os pedestres aqui da gente. Então, Regis, muito obrigado. Fica a reivindicação do presidente do bairro para que a SMTT faça um estudo para implantação aqui no local de faixa de pedestre, redutor de velocidade e, se possível, um semáforo de acesso aqui à rua Adrião Henrique, aqui no bairro Jardim Tropical. E Arapiraca, Rogério Nascimento. E olha só, gente, o governo aqui de Alagoas promoveu hoje 70 membros do Corpo de Bombeiros Militar aqui do estado de Alagoas. Entre eles, ela, a Coronel Camila Paiva, que é a mulher, a primeira mulher a chegar ao mais alto posto da corporação do país. Vamos ver mais detalhes. Governo do estado de Alagoas priorizando ao máximo a segurança pública e dessa feita é homenagem ao Corpo de Bombeiros Militar. 70 oficiais da corporação estão recebendo promoção. E quem traz a mensagem da corporação é o próprio comandante Roberto, que nos fala nesse momento tão importante para o estímulo desses profissionais. Bom dia, sociedade. É um momento muito importante que o governo do estado de Alagoas proporciona junto com a Secretaria de Segurança Pública. Se trata de um coroamento da carreira dos nossos bravos bombeiros, né, considerados nossos heróis modernos. Então a promoção do oficial é um marco na história de cada um, porque coroa a trajetória do oficial na instituição, o compromisso dele na instituição, o compromisso com a sociedade, com o povo alagoano. Então a gente fica muito feliz de coroar a carreira desses guerreiros, né? E com isso, novos desafios para continuar protegendo a nossa sociedade. E novos guerreiros do Corpo de Bombeiros Militar continuam chegando porque houve recentemente concurso e já há preparação para esse novo pessoal? Estamos em fase de preparação de novos 120 soldados na nossa Academia de Bombeiros em Arapiraca e lá também, pela primeira vez no nosso estado, a formação de oficiais, né? Nos nossos 30 anos de emancipação da nossa co-irmã Polícia Militar, estamos formando também 20 oficiais, que serão nossos novos guerreiros para proteger a sociedade. De 70 integrantes do Corpo de Bombeiro Militar do estado de Alagoas serão promovidos, homens e mulheres competentes, capazes, que se capacitaram para gerir, para comandar estratégias, para encontrar soluções, e a gente fica extremamente satisfeito com o trabalho que a segurança pública vem fazendo ao longo desses últimos anos. O Coronel Valbeck é o comandante da corporação, está aqui também, vinha me dizendo, super animado, entusiasmado, motivado, e nós temos a ótima notícia em dizer que nós vamos ter a primeira mulher como coronel combatente, coronel fechado, né, da história do estado de Alagoas. Isso é motivo para a gente de muita alegria. No dia de hoje a gente promove uma coronel mulher para o quadro de combatente e também para o quadro médico, né, para o quadro de saúde. Estamos tendo um mês de excelência, O resultado ele se encerra meia-noite do dia de hoje, mas no começo do mês de agosto vamos apresentar os números, e são números extremamente animadores. Governador, nesse sentido a gente observa, né, a importância do governo também cumprir tudo o que determina a lei estadual, fazendo promoções no tempo certo, garantindo aquele militar que acredita na carreira que vai ser promovido, tão logo ele alcance o tempo necessário, né? Não, com certeza, eu tive a alegria de, como deputado estadual, ser relator do QO da Polícia Militar, também do QO do Corpo de Bombeiros, dos planos de carreira e salário dos servidores públicos do estado de Alagoas. E a gente fez isso recebendo todos os integrantes, os líderes sindicais, conversando, dialogando na melhor maneira para que a gente garanta, né, na nossa legislação, uma estrutura
que venha a beneficiar e venha a reconhecer o trabalho que os servidores públicos realizam no estado de Alagoas. E como governador, a gente tem a honra de obedecer o que consta na legislação e prestar todas essas homenagens a esses bravos guerreiros e guerreiras que vêm salvando vida todos os dias no estado de Alagoas. Esses sendo promovidos e nesse mesmo instante outros sendo capacitados, né, governador? Existe ainda um grupo de bombeiros em formação em Alagoas, né? Existe um grupo de bombeiros em formação, existe também um grupo da Polícia Militar em formação. Foi concluído agora um grupo da Polícia Civil, também que fizeram a sua formação, estarão integrando definitivamente a Polícia na sua atividade como um todo. A partir já agora do mês de agosto, vamos fazer essa comemoração com o delegado geral, o delegado Gustavo Xavier, com todos os integrantes da Segurança Pública. Eu tive a alegria, né, de enquanto governador, já nesse pequeno período, de nomear praticamente 2 mil servidores na área da segurança pública. Daí nós vamos dar continuidade aos concursos públicos, porque a gente entende que quanto mais homens e mulheres na rua, né, quanto maior for o efetivo, mais seguro Alagoas terá. E olha, gente, agora com a palavra ela, né? Camila Paiva, a mais nova coronel, a única mulher a assumir esse posto de coronel dentro de uma corporação do Corpo de Bombeiros no país inteiro. Vamos ver agora o que foi que ela disse. Quero agradecer primeiro a Deus, né, por essa oportunidade, dizer que é um momento muito emocionante para mim, porque no nosso estado, tanto na Polícia Militar, com quase 200 anos de existência, no Corpo de Bombeiros, com quase 80 anos, nunca nenhuma mulher foi promovida ao posto de coronel, uma oficial combatente, nativa, podendo participar da cúpula da corporação, contribuir para as diretrizes que direcionam as instituições. Então, para mim, é uma honra tremenda. Tenho que agradecer ao governador Paulo Dantas, que tem desenvolvido políticas de valorização para a mulher, não só no discurso, mas mostrando, sim, que a mulher é competente, capaz de ocupar esses espaços, né? Eu fui a primeira oficial do Corpo de Bombeiros, fui primeira colocada no meu concurso, primeira colocada no curso de oficiais, a primeira mulher mergulhadora, a primeira mulher a comandar um dado operacional. E eu não falo isso para me envaidecer, mas para mostrar que nós somos capazes e que nós temos todas as condições de ocupar esses espaços e contribuir com a sociedade alagoana. Qual tem sido a reação dos homens lá na caserna? Tem recebido muito carinho, muito apoio. Existe também a resistência, né? Existe, porque é a primeira vez que acontece. Então, é abrir um espaço, e toda vez que nós abrimos as portas, nós estamos quebrando paradigmas. Então, não é fácil. Tenho mais de 21 anos de serviço dentro da corporação, mas eu agradeço também a todos os meus colegas de corporação que têm me apoiado, que têm demonstrado seu carinho também e admiração pelo trabalho que a gente vem desenvolvendo durante todo esse tempo. Boa sorte, parabéns. Muito obrigada. Que linda, gente. Olha, já tive a oportunidade de entrevistar várias vezes, receber aqui no estúdio, inclusive, Camila Paiva. Ela é uma mulher extraordinária, é uma mulher que merece todo o nosso respeito, está sempre aí lutando pela causa feminina. Parabéns por abrir as portas para tantas outras, que tantas outras também acabem seguindo seus passos, sendo motivada por você, tá bom? E olha, gente, antes da gente encerrar o nosso programa, a gente precisa dar uma pausa pequenininha para dar felicitações e parabéns a toda a equipe desta TV. TV Mar, que hoje está completando 21 anos. Parabéns a todos os envolvidos que estão aqui fazendo a gente ir ao ar nesse momento, tá bom? Felicidades aí, muita longa vida para a TV Mar, muito sucesso e a gente sempre firmando esse compromisso de levar informação com qualidade para vocês, tá bom? Beijo grande, até amanhã.